Maia. Certo, não. E pegou dois? Esse barulho pediu. Pegou dois, rapaz. Porra, tava com água na boca. Não vou te lembrar. Minha amiga caiu aqui do meu lado. Tá do nosso, ela tá na no meio. Base. Meu Deus. Ele tá lá, olha que safado. Ele tá me vendo aqui, isso que eu falo. Saiu? Eu vou trocar com ela. Ele tá descendo agora. Sim. Meu Deus. Pegou tudo isso. E deu bloquinho na mina. Não é infinito. Ui! Se tiver agitação, sim. Não, ele não tá com agitação. Ah, ele vai pegar de terra. Ele vai querer levar, ele vai querer tentar levar. Nossa, ele vai derrubar essa menina. Eu solto. Pera, vagabundo. Quieto, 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 quieto. Não! Eu tinha resistência. Frente, frente. Na parede, não teve nem o que fazer. Ai, ele fica em cima dele. Ai, nossa, que pinguinha desgraçada! Eu consegui te levantar. Isso aí é nossa, isso aí é aqui, ó. Ai, que ódio! Tá vendo? Ué. Eu achei que ele tava aqui. Gente, ele tá lá em cima. Onde que ele tá? Meio onde a gente terminou o gênio por último. Ah, tem mim, tá perto de ti? Ah, eu vou pegar a gente. Porque aqui, se ele quiser voltar, ele é que ficou em chase com a outra, com a Maria. Ah, fácil. Por quê? Pra ele não derrubar a gente nenhum? Ele não vai, ele não tem 3, então ele vai dar 3 vezes no máximo. Meu chubra. Tá.
pra ele. Pegou 3. Não deu tempo de jogar no pallet. Se vocês duas poparem, safe. Ela lá. Agora. Tem pop. Tá aqui na minha frente ainda, tá indo pro canto. Tá indo pra Feng? Não, pra Maria. É que lá no canto, tá lá. Tá lá. Eu tenho esse oficialmente, eu tenho guardião. Renovação. Ai meu Deus, ele tá voltando. Ai meu Deus! Ah, mas ela tem. Engraçado. Eu caí dentro do buraco. Ai! Ó! Irritou? Não fiz nada! Se eu descer daqui, ele fica no acento. Conheço umas pessoas assim. Tá aqui. Tá te encarando? Não, ele tá dando uma volta. Ai. Dando aquele famoso espaço de camp que ele fala, né? Deve tá faltando pouco então pra ele ter me... pra ir pegar a 3 de novo. Vai. Eu acho que amei. Feng. Vai não. Você tá fazendo aquele grabo sozinho lá em cima? Sim. Coragem. É porque tem renovação, então se eu cair, consigo matar. E me pegar, eu consigo. Ele tá aqui. Em relação. Tá aqui na minha frente. Pega 3. Terceira vez com 3. Tá. Eu acho que ele pode pegar 3, eu acho que 4 por vez. Não 4. Não é. Eu acho que é 3 só aqui. Então, essa é a última vez que ele pode pegar. Ele tá te levantando tudo aqui pra Ryan. Ai, quase. Né? O pior é que aquele gente tá muito adiantado. Tava com 60-70%. Ele me tirou insta. Não é muito legal. Não, eu tô longe pra cá. Ah, lá em cima você diz? Aquele meu gen. Eu não sei qual que é o outro gen, sem ser aquele. É onde é que eu tava enganchado. Naquela salinha, sabe, perto. Na verdade não é. Ela tá chata, tem que. Eu voltei o meu. Viu?
Deus, você tá ali. O outro é na frente de um portão. Aí tá aqui de novo, véi. Merda. Opa, não. É isso. Estresse no dia do drone aqui, né? Meu jogo só crashou. Eu cliquei pra assistir e crashou. Morreu. Houve, eu não vi. Eu consegui salvar ela por conta do apertando simples.